3 curiosidades do reino animal que irão te deixar de boca aberta. A hidra regeneradora. A hidra pode regenerar seu corpo inteiro, a partir de um pedaço de tecido. Ela pode até regenerar seu cérebro. O peixe-lua que brilha. O peixe-lua tem células bioluminescentes que emitem luz, permitindo que ele se comunique e atraia presas. A tartaruga que não envelhece. A tartaruga verde pode viver até 80 anos em liberdade e não apresenta sinais de envelhecimento, graças à sua capacidade de reparar DNA danificado. Se gostou, deixe seu like e siga para curiosidades diárias.